stops completely, be sure to collect all your belongings before you leave and mind the gap between the train and the platform. Please note that the exit of the station is located in the upper floor. On behalf of Wigo and all the crew, we hope you have enjoyed the journey and we look forward to having you aboard again. Thank you and see you soon. Tentei abrir aqui para chegar no hostel, mas a internet tá ruim. Vou tentar descer para ver se a gente consegue pegar o sinal. Bom, tecnicamente a gente poderia estar dentro de uma linha de metrô, né? Já conectando a uma linha de metrô. Vai, o Vitória Minas vai nessa velocidade. Nem tanto, mestre. Sim. Aquele ali é 2 andares? Acho que não, né? Esse aqui é? Esse é Esse aqui é? a impressão que eu tive que é banheiro aí embaixo, só banheiro embaixo. Então, deve ser a mesma coisa que esse aqui, entende? Bagageiros, cacarecões, coisas assim, e as pessoas assim. Você é tão inteligente. Não, eu não posso abrir o A gente tá na tocha, então, na tocha. Sarap na. Ako din, mga 45 minutes. Nagbalam na ako, baka walang mag-isip. Yes, kaya ako nakusing na ako. Diba? Ang madali kong tao, nakastop naman ka hanggang nila. Sila. 10 to 15 lang daw yung sabi ni Joyce. 10 to 15 minutes. Nandun, katabi lang nung kay Owen. Nandun na sila.